Ancelotti, o Abel, do Palmeiras, o Mourinho da Roma, são nomes incríveis. Sobre o Ronaldo não tem que se preocupar com o Cruzeiro, não. Fala, torcedor. E a nossa seleção? Após a eliminação precoce na Copa do Mundo do Catar, o técnico Tite comunicou que não será mais técnico da seleção. E muitos rumores começaram a tomar conta das mídias futebolistas. O ex-jogador Ronaldo Fenômeno, em entrevista ao GE, sugeriu alguns nomes que podem ser técnico da seleção brasileira. Ronaldo Fenômeno não escondeu a vontade de ver um técnico estrangeiro treinando a seleção brasileira e usou como exemplo o técnico que treina o Cruzeiro, seu clube aqui no Brasil, que tem nacionalidade uruguaia. Ele também falou de alguns nomes brasileiros, mas os preferidos dele são internacional. Se liga no que ele falou. Fernando Diniz, por que, na tua opinião, ele seria um bom nome? E também queria ouvir a tua opinião sobre um técnico estrangeiro na seleção. Bom, primeiro eu sou a favor também de algum nome estrangeiro. Eu não sustento esse tabu de que o estrangeiro não poderia contribuir ao futebol brasileiro. Nós temos grandes exemplos atuando no Brasil, que, né, no meu caso mesmo, meu treinador no Cruzeiro, ele é uruguaio, que é uma grande escola de futebol e nos ajudou a tirar de um buraco que a gente estávamos há 3 anos. Agora, nós temos que discutir os nomes exatamente, né? Eu acho que tem grandes nomes internacionais aí na mesa. E as opções brasileiras, não vejo muitas. E o que eu quis dizer na minha live foi que o Fernando Diniz é um dos nomes brasileiros que mais me agrada nesse momento. Então, nós estamos vendo aqui, gente, a opinião de um cara que ele foi vencedor em todos os clubes que passou, tá? Um cara que se aposentou em alto nível, sendo campeão pelo Corinthians. Um cara que tem o respeito do futebol mundial, é visto como o último maior grande jogador mundial, né? Tem o Ronaldinho Gaúcho, mas ele ainda foi além do Ronaldinho Gaúcho. Tá? O cara é ídolo no resto do mundo, gente. É um cara que ele superou grandes dificuldades. Teve gente que, quando ele rompeu o ligamento do joelho pela segunda vez, falou que não voltaria mais a jogar. É um cara que ele venceu em tudo que ele se propôs a fazer e hoje ele é um exemplo de sucesso como dirigente de futebol. Então ele não fala só como ex-jogador, ele não fala como brasileiro, ele fala como quem administra o futebol. Então não dá para ignorar a opinião de um cara como esse, tá? Continuando. Mas, enfim, antes do anúncio do treinador, eu acho que a CBF ainda terá outros anúncios para fazer, né? Eu acho que a escolha do treinador, ela vem de um conceito de como que a direção da CBF ou o presidente quer que a seleção jogue, né? Então, a partir desse conceito de jogo que a seleção Tipo de futebol apresentar. Escolher, aí sim buscar os perfis mais adequados para esse tipo de jogo. Mas tem muitos nomes incríveis no mercado que eu acho que fariam muito bem, o próprio Ancelotti, o Abel, do Palmeiras, o Mourinho da Roma, são nomes incríveis, todos eles com contratos, né? Mas são nomes incríveis. Eu não sei o que a CBF vai fazer, mas a minha opinião é que eu apoiaria um nome estrangeiro também. É um momento propício para poder arriscar, né, e inovar e trazer uma novidade para o cenário nacional. Eu não vejo nenhum problema nesse sentido. Mas, logicamente, nós temos grandes nomes, né, no Brasil. Mas isso é uma decisão que a CBF vai ter que tomar e a gente está aí. Eu estou ansioso, como vocês também, por esse nome. Espero que não pensem no Pezzolano, por favor. E totalmente discordando de Ronaldo Fenômeno, tivemos Mauro César, jornalista esportivo da Jovem Pan News, que foi totalmente contra os nomes que o Ronaldo falou. E inclusive criticou, falou que não vê Abel Ferreira como técnico da seleção e já falou a opinião dele a respeito de tudo isso. Se liga no vídeo. Eu acho que está tudo muito embrionário, acho que é muito precoce falar sobre Carlo Ancelotti. Não vejo a menor possibilidade dele assumir a seleção brasileira, rompendo o contrato com o Real Madrid, obviamente.
e a CBF não pode esperar. Então, eu acho que assim, primeiro, a informação que eu tenho é que o presidente da CBF deve decidir isso a priori sozinho. Eu entendi a notícia como assim, um nome que a CBF pretende e que admite falar a respeito. Então, para mim, isso não é nada, não tem nada de concreto. Essa com o Mauro Betting, cara, é difícil ele acertar alguma coisa, né? Incrível. E ele falar que o presidente da CBF vai definir isso sozinho, cara. O presidente da CBF é um cara de negócio, gente. Ele não vai definir sozinho, ele vai definir com um monte de cartola ali quem que vai ser. Esse negócio de vai definir sozinho, discordo totalmente isso aí. Ô Mauro César, o Ronaldo Fenômeno, ele citou três nomes, né? Ele falou do Carlo Ancelotti, ele falou do José Mourinho e também do Abel Ferreira do Palmeiras. São boas sugestões. Sobre o Ronaldo não tem que se preocupar com o Cruzeiro, não? Né? É. O Cruzeiro tá na Série A, né? Ele trabalha a beça lá no Cruzeiro, né? Toda hora ele dá pitaco na seleção. Não sei, acho curioso isso. Não tenho opinião sobre o que o Ronaldo fala, sinceramente. O que o Ronaldo fala pra mim, ó, não tem a menor relevância. Grande jogador. Esse Mauro César, ele é meio estranho, né, gente? Às vezes parece, sei lá, ele fala umas coisas às vezes que não dá, não tem muito sentido, cara. Ele não tem que se preocupar com o Cruzeiro, não. Pô, porque o cara, ele é dirigente, cara, ele pode falar da seleção. A seleção brasileira, ela é nossa. Ele é brasileiro também, ele pode falar da seleção, eu posso falar da seleção, você pode falar, todo mundo pode falar, cara. Engraçado, ele tem umas opiniões, às vezes, meio estranha, gente. Mas e daí? Pode dar o nome que ele quiser. Até porque são três nomes meio óbvios, né? É, galera, ficou bem evidente o desejo de Ronaldo Fenômeno por ter um técnico internacional aqui treinando a seleção brasileira. Vocês viram que ele falou de alguns nomes brasileiros, alguns nomes nacionais, mas quando se trata dos técnicos internacionais, o peso é maior, né? Vocês viram que o gosto dele pesa mais para o lado dos estrangeiros. E não podemos descartar que hoje o Ronaldo Fenômeno tem grande influência dentro da CBF. E a opinião dele vai pesar e muito na escolha do novo profissional que vai comandar a seleção brasileira pelos próximos 4 anos. Eu não duvido nada se um dos nomes que ele falou for anunciado como técnico da seleção brasileira. E o que você acha? Você acha que pode ser um desses nomes? Você acha que podemos encarar isso como uma pista? Olha, sinceramente, tendo em vista a posição que Ronaldo Fenômeno ocupa hoje dentro do futebol mundial e dentro da própria CBF, até mesmo dentro da FIFA, eu não descarto que para ele falar esses nomes aí, alguma coisa por trás está correndo, viu? Ele deve ter dado pista e eu não duvido se desses nomes que ele falou saiu o técnico da seleção. Comenta, deixa a sua opinião, que eu quero ver como que vai ser o desfecho de toda essa história. Eu quero a sua participação.